vales, as montanhas, as ravinas, os planaltos, moldando-se, abrindo sulcos nos relevos residuais que, parecendo montes elevados, não são mais que a ação desgastadora do tempo. O toque do berrante chama os gentios que vivem nas cubatas das montanhas. Escutam-se assobios, sons que ecoam nos altos desfiladeiros ou gargantas. Vozes atiradas em força mágica para os lagos serenos, prateados, onde se espalham palmeiras e embondeiros gigantes que ladeiam o rio Lucala. Fui buscar esquecidas lembranças, tempos, lides, canções, gentes, num mundo que resta só na imagem e na palavra de quem o sente. Da ideia à forma imaculada e pura, onde fica o pensamento? No tempo? Longe desse tempo, destas terras e gentes, relembro Angola, no outro lado do tempo. Da selva à cidade, com os vastos e modernos aglomerados populacionais, fruto da fé dos homens que construíram num tempo e a seu tempo, uma memória que ficará para além de todos os tempos. Thank you.
duas décadas se passaram quando disse o meu adeus a esta terra imensa. Terra feita de encantos e feitiços. A terra da minha juventude, da minha saudade, dos meus sonhos de infância, que não mais vou esquecer. Vestiram-se as acácias de garrido vermelho, como gotas de sangue que um pôr do sol derrama, desenhando ao longe o casario velho, molembas seculares e plantações de cana. Um pouco mais ao longe, a urbe assustadora, que cresce às vezes torta, e no fugir do tempo se levanta do chão qual mão prometedora para agarrar o céu com dedos de cimento. E belas avenidas que nos convidavam a desfrutar os locais e a encontrar as gentes desse tempo. Tempos esses que em cada esquina se edificavam novas construções e a cidade tomava novas dimensões. Trânsito sempre crescente naquela que era a minha cidade, próprio do frenesim de um povo ansioso. O encanto de Luanda enfeitiçava todos aqueles que aqui chegavam, vindos do distante e velho.
este encanto não tem espaço nem tempo. Desde há séculos que todos os que aqui aportavam enraizavam as suas vidas em busca de melhores horizontes. A eles devemos a coragem do querer, do construir, de cultivar e engrandecer estas terras africanas. Relembro cada recanto com a sensação de ainda hoje me encontrar a passear e a desfrutar os belos edifícios e as suas ruas típicas. No outro lado do tempo, lembro-me do cheiro desta terra, da euforia que se vivia dia após dia, cada minuto, cada segundo, como se o tempo se esvaziasse em cada passo, em cada respiração, em cada gesto. Luanda caracterizava um país rico de tradições, onde as culturas se misturavam de uma forma natural, criando o seu próprio estilo e personalidade. De inocência, fraternidade, amizade e amor. Atrativos e espetáculos, dando uma dimensão
dimensão grandiosa à cidade, que me recordo até aos dias de hoje. Trabalhadores que diariamente, nas empresas, instituições e comércio, laboravam e contribuíam no crescimento do país. Após mais um dia de trabalho, o regresso a casa trazia a tranquilidade desejada. Lembro-me das casas que eram os lares de muitas famílias, dos sonhos aí construídos, das conquistas conseguidas que atingiram objetivos de muitos. O que será feito destas casas? Lares de muitos que partiram deixando para trás a sua identidade e toda uma vida. Lembro-me do colorido do mercado aos sábados, dos seus imensos produtos e gentes, da simpatia que encontrava em cada banca, das caras conhecidas e amigas, de Luanda e das suas lojas. Recordo as gentes que, ao pisarem o solo da cidade de Luanda, ficavam seduzidas pela sua beleza ímpar, pelo seu cheiro, pela sua fantasia e magia. Lembro-me das unidades hoteleiras então existentes, que ofereciam a qualidade e o requinte aos que por aí passavam. Nativos desta terra, vendendo as suas belas peças de arte, criadas com imaginação e sabedoria dos tempos. Nos confins dos matagais, montanhas, tandos e planícies, os artesãos que moldavam com a sua arte as peças mais requintadas, onde cada uma das suas formas era característica da sua cultura, hábitos, religião e representavam a tradição dos mais variados grupos étnicos.
com precisão. O cuidado dos traços e o requinte da imaginação criavam magníficas peças que representavam uma importante cota da economia angolana. As peças tomam forma, cada uma à imagem dos deuses que inspiraram o seu Criador. As águas quentes e o clima convidavam a atividades náuticas, desfrutando a beleza do mar e das paisagens. Ao largo do Mussulo, lembro-me dos que libertavam a sua adrenalina, rasgando o Atlântico. Também havia quem ocupasse os tempos livres com outras atividades. Está no sangue deste povo. A competição pelo querer, desejar, alcançar e vencer. Reserva da Kinsama, a poucas dezenas de quilómetros de Luanda, terra da liberdade para os animais selvagens. Onde se juntavam amigos e famílias para um dia em contacto com a natureza e com os espíritos da selva africana.
dos flamingos. Há a nostalgia da partida. Na cor rosa negra, que vai, que voa, para além da miragem, deixando para trás os embondeiros, as palmeiras, as ervas rasteiras, o capim, que se refletem no lago espelhado, onde a imagem não é mais do que a saudade. Saudade no outro lado da vida, no outro lado do tempo. Savana e as impalas formam pelotões de vigilância, temendo a criança que quer apenas guardar na película a vida do animal selvagem, uma imagem que quer simplesmente guardar sem saber interpretar. Recordo os imponentes coqueiros nas areias douradas, debruçando-se na água verde prateada. Aos domingos, no Mussulo, lembro-me dos rostos daquelas famílias que enchiam as praias, desfrutando do sol e do mar, o prazer de um dia relaxante. Lembro-me que a beleza, a tranquilidade e o ritmo excitante daquelas praias conjugavam-se criando a alegria e a vontade de viver cada momento até ao seu limite.
tempo, recordo Barracuda, aquele cheiro a marzia, as deliciosas lagostas sempre frescas e as grandes mariscadas bem regadas. Deixam-nos ingenuamente questionados, observando os seus rituais místicos e divinos, de uma grandeza desconhecida e pouco compreendida pelos chamados de civilizados. Guardam no seu ventre os segredos que envolvem as danças dos deuses. Saltávamos para a rua e libertávamos as nossas fantasias.
noites de Luanda era o pastor da ilha Tamizango maior. Quando a vida virou, Cipriano cantou. Quando a barra acabou, Cipriano chorou. Quando a vida virou, Cipriano cantou. Quando a barra acabou, Cipriano chorou. Cipriano ele, Cipriano ele. O Anguicuria que tá inquieto, Anguicuria. Cipriano ele. Açúcar. Como era alegre e bela a noite de Luanda. Recordo os dias das festas e, claro, os bares e boates. E a força das quedas de água, Duque de Bragança. Os artistas dos tempos acompanhavam com as suas marimbas a musicalidade imprimida pelo bater das águas poderosas. Majestosa paisagem que servia de quadro para acompanhar uma bela refeição no restaurante panorâmico. Esforço de todos os que lutavam para a construção de um país mais desenvolvido e próspero. Lembro-me das escolas perdidas naquela terra imensa, dos centros de saúde, dos hospitais, das maternidades e das infraestruturas existentes criadas nas longínquas aldeias. A solidariedade e o esforço de todos levava a que a educação e a formação fosse transmitida aos mais desfavorecidos, criando princípios de cuidados primários, higiene e nutrição, numa demonstração de amor e dedicação ao próximo. Thank you.
comunicação chegava e era acessível a gentes de todas as idades, enriquecendo assim a cultura deste povo. Algumas das explorações que representavam um peso importante na riqueza e economia de Angola. As plantações de café eram um exemplo que ainda hoje recordo. Desde a apanha do grão, da sua preparação até ao transporte para os mais diversos pontos do mundo. Transformavam a paisagem num cenário único. Também uma importante fonte de riqueza na economia angolana. Densas florestas nas quais a madeira representava, para Angola, uma posição de destaque no mundo, não só pela quantidade, mas sobretudo pela diversidade e qualidade.
do Norte, a madeira era embarcada e navegava até aos quatro cantos do mundo. Angola, tu, a terra da minha juventude e paixão, conheceste a tua liberdade, mas ficaste na minha memória. Para ti, o tempo não parou, e eu, no lado de cá do tempo, só me resta uma palavra. Saudade. A janela vem cantar comigo. Os homens fizeram um acordo final: acabar com a fome, acabar com a guerra, viver em amor. Vou levar-te comigo, vou levar-te comigo. Companheiro do fato rasgado, não estendas a mão, foge do passado. Que os homens fizeram um acordo final: acabar com a miséria, acabar com a guerra, viver em amor. Poetas, pastores, estudantes, ministros, rameiras, doutores, os homens fizeram um acordo final: acabar com a fome, acabar com a guerra, viver em amor.